Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje provavelmente eu vou iniciar mais uma loucura daquelas que eu gosto de fazer, megalomaníacas, tá? Eu comecei exatamente de onde eu parei, tá? No ciclo anterior. A gente já tá com uma produção aí de ouro aí de 3 toneladas e eu tô com uma ideia aqui. Eu quero começar a armazenar essa água aqui. O que que eu vou fazer para armazenar essa água? Eu tô com uma ideia. Se funcionar, vai ficar bem legal. Vamos lá. Eu vou usar essa parte aqui debaixo da base. Não sei exatamente quanto para armazenar água. Eu não sei. Deixa eu ver aqui o líquido, o reservatório de líquido. Cada um custa 400. Vamos ver quantos cabem aqui na parte de baixo da base. 2, 3, 4, 5. Não, não vai caber. Vou contar aqui primeiro. Tem que fazer direito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Já tô gastando ferro. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Dá, 35 vezes 5 dá 175. Ah, 175 toneladas é muito, né? É muita coisa. Mas é bom que a gente crie um buffer, vai. Então a gente pode fazer metade disso para armazenar. Ih, começaram a construir já. Agora que já começou, termina. Se dane. Vou fazer aqui rocha ígnea. Opa, não pode fechar aqui não. Rocha ígnea. Já que começou, meu amigo. Vai com tudo. Vou puxar uma escada aqui para baixo. Vou fazer esses duplos trabalhar um pouco. Acabei de onerar todo o meu. Deixei um espacinho aqui. Porque talvez. Quem sabe. Eu possa. Isolar toda essa parte aqui. Não sei. Talvez fazer. Um reservatório. Talvez tentar esfriar essa água. Não sei. Vamos ver. Mas eu preciso começar a armazenar essa água. Preciso tirar essa água daqui. E começar a armazenar ela já. Tá? Então para isso nós vamos priorizar aqui a construção disso aqui. Isso vai detonar minha amálgama de ouro, meu ferro. Mas como eu já falei, o jogo é feito para você utilizar os recursos que tem nele, tá? Não para ficar guardando. Isso aqui não é um jogo de RPG que você pega a poção no começo do jogo e vai com ela no inventário até o final. Não é assim que funciona. Vamos ver aqui. Eu vou colocar um filtro para separar a água poluída. Porque nós queremos que essa água saia daqui e venha para cá. Então aqui é o ponto mais baixo que essa água chega. Vamos abrir aqui. Vamos abrir o que der para abrir aqui. Eles se viram para encontrar o caminho. Pronto. Faz assim logo, para esse gelo ir caindo aqui também. Já vamos apelar. Muito bom. Estão construindo?
Ah, tô metendo bronca já. Chegou mais um dupe. Precisamos de mão de obra. Flatulento não. Pacifista, decorador de interior, estômago de ferro. É o Nicolas. Quem vai ser o Nicolas? É sempre a dúvida, né? Quem vai ser o dupe? Vai ser... Deixa eu ver aqui. Novo inscrito. É... HoffGamerBR. Seja bem-vindo, HoffGamerBR. Pronto. Você é um pacifista decorador de interior com estômago de ferro. E você vai entrar como office boy. Olha lá, o Vinícius que chegou. Ó, o Rodrigo Schiavo já pode ser. Fazer aquela rotação, né? O Vinícius. Melhor fazer isso aqui e pegar eles de lá de trás. Quem mais pegou 100% em alguma coisa? Mas ninguém por enquanto, então vamos lá. O Vinícius pode ser mensageiro. A Ana e o Vinícius que entraram no episódio anterior, né? Mensageiro também. Também que eles estão tomando o debuff de menos 4 de agilidade. E o Hoff Gamer. Cadê? Vai ser Office Boy. Muito bom, ele tem interesse, vai upar rapidinho, Office Boy. Seja bem-vindo, 15 duplicantes. Tá faltando cama? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Cabe 14 nesse quarto. Ok, então vamos fazer. Eu preciso de mais banheiros, né? Só 4 banheiros não vai ser o suficiente, não. Pra aguentar esse monte de duplicante aí. Vamos fazer o seguinte. Eu coloquei a produção de ouro, agora tá. Estão produzindo rapidinho, né? Vamos continuar produzindo aqui. Mais 600 quilos aqui. Mais 600 quilos aqui. E mais 600 quilos aqui. Muito bom. Já comecei a produzir plástico? Parece que sim. Tenho 600 kg de plástico. E esse aqui, por que que não tirou a escama? Aqui a escama já está nascendo de novo. Muito bom. Não temos ovo de dreco, plástico, por enquanto não. Ok. Peraí que eu acabei de receber um e-mail da Clay. Deixa eu ver se é algum aviso de update. Vamos ver aqui rapidinho. Aproveitar a gravação para conferir. Olha, parece que sim. Acabou de sair um update. Exatamente agora às 3h26 da tarde. É o teaser. Já vai liberar o teste. Então, terminando esse episódio, eu já vou gravar o episódio do teste já. Muito bom. Provavelmente o episódio do teste vai sair antes desse episódio aqui, tá? Vamos lá. Onde eu parei? Eu preciso fazer a parte. Aqui embaixo, aqui. Eles vão... Opa, meu amigo. Aí você morre, né? Sai daí. Olha, ele não sobe na parede, na porta. Você é um mineiro, então você consegue vir até aqui. Até aqui, na verdade, né? Eu tava fazendo, abri aqui, abri aqui. Aí tem que fazer essa parte de baixar, eu tava fazendo aqui, né? Preciso tirar essa água daqui e mandar para os reservatórios. Então a bomba d'água vem aqui. Pra gente já começar a movimentar essa água. Cadê? Cano de líquido. Não, bomba d'água. Agora fiquei curioso para ir lá ver o que é o teaser. Depois eu vejo. Bomba d'água aqui. Cano de absalito. Isso aqui. Posso abrir.
Já que você começou, então termina. Construindo rapidinho. Achei que ia demorar mais. Tem que fechar aqui o chão. E tem que pôr mais reservatórios. Beleza. Só tem limo. Não tem nada de amálgama de ouro. Tem um pouquinho aqui só. Muito carvão, mas eu tenho bastante carvão acumulado. Vou começar a tirar essa água dali de baixo, que essa água aqui já está me incomodando. E aí depois eu já derreto esse gelo logo aqui. Já fica tudo junto com essa água. Tá pingando água quente aqui lá de cima. Estou se virando. Preciso de mais camas, né? Ah, é verdade, por isso que eu comecei aqui a parte do... Cadê? Móveis... Berço. Eu provavelmente eu não vou fazer as camas confortáveis, porque a quantidade de decoração que já tem nesse quarto aqui, não vejo necessidade. Foi mais um... Coloco aqui. Aqui vai outro. Aqui vai outro. Aqui vai outro. Outro aqui, outro aqui. E outro aqui. Ok. Tenho 5 toneladas de ouro já. Rapidinho, enquanto tem a refinaria. Então tá, então já mudo isso aqui tudo pra ouro. Aqui vai um bloco de ouro, aqui vai mais um, aqui vai mais um. E beleza. Aqui eu tenho que destruir, né? Essa parte aqui eu tenho que destruir. Vamos primeiro fazer esse lado aqui. Dormiu no chão quem chegou agora. Fazer a parte da decoração. Não conseguiram entrar lá, beleza. Móveis. Tela para pintura. Uma aqui, uma aqui. E uma aqui. Tem ouro, vamos gastar esse ouro. Acho que é assim. Preciso fazer um espaço de passagem de ar. Portinha. Vamos lá, meu povo, vamos trabalhar. Aqui tem que fechar também. Tá certo isso? Aqui tá certo. Tá errado. Colocar aqui. Agora tem ouro, né? Agora dá pra fazer o quarto do jeito que eu queria fazer desde o começo. Acelera. Vai estar meio quente, né, aqui. Porque o ouro lá que eu fabriquei não tá frio, né? Não lembro a temperatura que ele tá saindo aqui. É a temperatura, ele sai com a temperatura da... da água, ele sai com a temperatura da água, o metal, ele não sai com a temperatura da refinaria, tá? Porra, já produziram de novo, mais uma tonelada e 200. Não, uma tonelada e 800.
Então vamos produzir mais. Mais 1.800. Poderia automatizar isso aqui, tá? Tô fazendo isso aqui porque eu tô com pressa aqui na parte do quarto. Tira esse daqui. Ah não, eu vou pra mito já é demais, né? Aí é ostentação mesmo. Aqui. Blocos de metal. O Hoff Gamer já deitou na cama dele já. Como é que tá a decoração aqui? Aqui deve estar estourando o olho já, né? Muito bom. Vou tirar o entulho daqui depois. Pera aí, aqui não. Nem aqui que eu preciso primeiro fazer a parte das lâmpadas. Bloco de metal, lâmpadas. Não esquece que eu tenho que começar a produzir vidro também para decorar lá em cima. Decorar não, para fazer a pesquisa interestelar. Preciso de vidro. Fio. Vou para mito não. Só puxar daqui. Bastante só esse cabo. Acelera aqui. Automação, eu posso puxar de lá do quarto de baixo. Mais fácil puxar por aqui assim. E já puxar pra cá logo, né? Já gastamos metade do ouro que tinha. Chegou mais um dupe. Tem cama pra ele. Nossa, 8 de Atlético. Com certeza, é você. Ô, louco. Caramba. Quem vai ser? Vamos ver. Quem comentou por último aqui foi o... J. Pedro. Ele já tá na base? Pera aí. Não, o J. Pedro não tá nessa base, né? Não, não tá, mas vai estar nessa aqui. Acabou de ganhar... J. Pedro vai ser nosso duplicante mais rápido, aparentemente, porque ele já começa com 8 de Atlético. Seja bem-vindo, J. Pedro. J. Pedro 7. Vou colocar exatamente como é o nome no YouTube, tá? Depois, se quiser, eu troco. Só colocar nos comentários aí que eu troco. Imprimir. Seja bem-vindo, J. Pedro. Você é um cara muito ligeirinho. Diego já completou 100% aqui. Ele tem interesse, né, em Office Boy. Diego, J. Pedro, 8 de agilidade, muito bom. Já fizeram ali a parte da lâmpada, vamos fazer a parte da automação. Bloco de metal. E pronto, tá fechado para mais 6 duplicantes ainda. Faltou fechar a porta ali do outro lado. Esqueci. Aí, agora tem espaço. Agora podemos... Ih, falta o banheiro. Eita. Vou fazer o banheiro desse lado aqui também, pra facilitar a parte do encanamento. Como é que eu tô de metal? Acho que dá. Vou começar aqui com a pia. Vou fazer aqui mesmo, tá? Deixei um espaço aqui. A pia vem aqui, a outra pia vem aqui. E aí são 1, 2, 3 de altura. Aqui vai o quadro, aqui vai o chão. Então a outra pia vem aqui.
Então isso aqui tem que sair. Isso aqui tem que sair tudo, né? Não vai me atrapalhar. Vamos ajeitar isso aqui com bloco por enquanto de arenito mesmo, depois eu acerto. Isso aqui vai. O quadro vai aqui nessa altura. O quadro vai aqui, fecham aqui. Acho que até ali tá bom. Isso aqui sai. Vai conseguir trabalhar nessa parte aqui. É, vaso sanitário. Um aqui e um aqui. Por enquanto, né? Sempre esqueço de deixar as portas abertas, tá? Não é que eu não sei não, é que eu esqueço mesmo. Aberto aqui. Onde mais eu não abri? Aberto aqui. Aberto aqui. E aberto aqui. Ó, tem que abrir aqui também. Ó. Todas elas estão parando pra. Faz muita diferença, tá? Deixar as portas abertas, tá? Não é frescura, não. Se você for pensar o tanto de tempo acumulando todo durante, sei lá, 286 ciclos. Se for somar todo o tempo que os duplicantes pararam pra esperar a porta abrir. Faz muita diferença a longo prazo, tá? Esses duplicantes são mais rápidos que eu, não consigo acompanhar eles, né? Móveis. Mais um. Quadros. Três quadros aqui. Três quadros aqui. Ok. Esse espaço vazio aqui atrás, não sei o que eu faço aqui ainda. Vou decidir depois. Por enquanto eu vou deixar. Poderia colocar os armazenadores, né? Como eu vou fazer dois banheiros aqui, depois isso aqui eu vou tirar. Poderia encher isso aqui de armazenador. É uma boa alternativa. Vocês conseguem alcançar ali embaixo? Não consegue, precisa da escada. Fazer o cano, né? Se fizer o cano já agiliza já. Cano de absalito. Cadê o cano que entra a água? É esse aqui. Então ele vai subir aqui. Por esse lado. Aí. E esse cano aqui continua por aqui. Tô já adiantando já. Mas os caras são muito rápidos. Não dá pra acompanhar eles. Pra cá. Aí. Preciso dar uma ponte ali. Ponte aqui. Tá ligado já os canos ali. Agora o cano de esgoto. Caramba. Aqui ainda falta cano. É aqui? É a altura, né? Vamos dar uma conferida aqui. Não, tá certinho. Aqui, aqui. Já tô usando o Wolframito já. Agora já foi. Vou cancelar, não. Aqui e aqui.
Ali para eles conseguirem construir, beleza. Aqui vai aqui mais decoração. Estrutura aqui, uma aqui, e quadros. Acho que é aqui, né? Caramba, errei, né? Errei a altura aqui, ó. Putz. Ah, agora eu vou deixar assim mesmo, não vou mexer não. Caramba, errei feio a altura. Não, não dá pra deixar não. Encanamento aqui já adianta o banheiro. É aqui, ó. Ei, demora. Artista, né? Como é que tá as profissões? Fala nisso, gato náutico, engenheiro elétrico, 100%. Artista? Tá bom. É que você gosta? Beleza. Vamos acertar a altura dos quartos aqui, dos quadros. Banheiro não resolve meu problema, não. Fazer logo os quatro. Véio. É, aos pouquinhos a água vai subindo pra cá. É bom já fazer já. Iluminação. Lâmpada de teto. Energia. Agora vamos continuar com a brincadeira. Não permito, não. Outra pia aqui. Vaso sanitário de ferro, tem 800 certinho. Um aqui. Difícil. Fazer a parte do encanamento. Esse aqui, vem por aqui. Tá começando a aumentar a quantidade de banheiro já para eles utilizarem. A parte da automação das lâmpadas. Infelizmente eu não posso subir por aqui porque tem a porta ali, ó. Aqui mesmo. E aqui também tem que passar por aqui por causa da outra porta. Vai bem em cima dessa estátua aqui.
Local de energia. Por aqui mesmo. Bichinhos estão trabalhando, viu? Não consigo nem ver onde eu posso pôr o quadro. Aí. Muito bom. Como é que tá o plástico? Tenho uma tonelada já de plástico. E ovo de Dreco, por enquanto nada. Chegou mais um duplicante. Não, menos 4 de Atlético. Esse aqui. A Lara tem 2 de Atlético, mas ela não escava. Não, aí não adianta. Nenhum desses aqui vai servir no momento. Só que o duplicante escava e que ele construa também. Escada aqui. Construíram tudo aqui embaixo? Já construíram. Abriram a passagem por aqui, já construíram os canos aqui. Vamos? Agora eu não sei se eu faço para encher todos ao mesmo tempo ou se eu faço a água passar por todos os reservatórios. Me parece mais interessante passar por todos os reservatórios, porque a água mais quente vai entrar por aqui. E lá na frente lá ela já vai sair mais fria. Ela vai passar por todo esse lugar aqui. Parece uma ideia legal. É, mas assim não vai dar, né? Como que eu vou ficar fazendo isso aqui? Fazer por baixo para sair por cima. Eu acho estranho não poder virar o reservatório ao contrário. Pera aí, tem que ter uma maneira mais fácil de fazer isso aqui. Eu não tô parando pra pensar só. A água entra aqui. E depois... Não, vou fazer o seguinte, vou fazer a água espalhar. Vou fazer a água espalhar. Vou fazer assim. A água entrar onde ela quiser. Também porque depois, se precisar, eu vou resfriar a água, então tanto faz. Enquanto vocês estão fazendo banheiro lá em cima, já que agora não podemos mais fazer cortes. Vou passar por todo o processo de construção e desenvolvimento da base. Porra! Boa! Aqui já começa a armazenar água. Não preciso aumentar a prioridade lá não. O que falta aqui? Olha que beleza! Vai da escada logo, né, mano? Escada aí pro seu parceiro. Aí, mano. Vamos. Danilo quer no banheiro, ninguém ajuda ele. Aí, agora ele sai. Vai no banheiro, meu filho. Bloco de metal aqui, uma lâmpada aqui, que eu já posso fechar. É, realmente acabou meu metal. Oh.
3 toneladas de ouro. O plástico está crescendo rápido. As escamas dos Draco estão crescendo bem rápido. Como é que está a reprodução? 15%. Esse aqui está 89%. Peraí, então já tem ovo de Draco. Plástico. Ah, tá. Porque eu já tava 15%. Incubar. Ó, tá dando certinho aqui o esquema da planta do frio automatizada. Tá conseguindo manter a temperatura aqui muito boa. 20 graus. Cadê a porta? Não fiz? Não tenho metal nem pra fazer a porta. Ah, tem. O encanamento tá feito. O encanamento tá feito. Só fechar aqui e fechar ali em cima. É, não preciso esperar eles construírem ali nada. Beleza. Beleza, dobramos a capacidade de banheiros, o que vai aumentar, não vai aumentar em nada, vai ser a mesma coisa. Como é que tá aqui? Já já vai começar a vir essa água. Ah, tá, eu tenho que fazer um filtro, né? Bem aqui? Não, aqui eu não posso fazer, senão a água vai parar. Tem que fazer um filtro aqui, ó. Tem que fazer um filtro aqui, ó. Onde eu tenho que fazer um filtro? Aqui. Tem que fazer um filtro aqui. Cancelar isso aqui. Cancela este aqui também. E este aqui. Filtro de líquido é um pouco mais complicado, né? Como eu já falei, a água não pode parar. Não, você tem que fazer um sistema muito intrincado, que dá mais trabalho do que só mandar para um reservatório. O que vai aqui? Vamos lá. Vai um interrompedor de líquido. Ele vai aqui. Deixa eu ver. É mais fácil ir aqui. É mais fácil ir aqui, ó. Desconstruir isso aqui. Estão fazendo ali, o banheiro tá pronto. Essa porta aberta. Cadê o bônus? Faltou a automação, né? Da última lâmpada. Ou não? Não, não faltou. Beleza, dois banheiros e mais um quarto. Faltou a cama ali. Pronto, faltou mais nada. Depois precisa limpar, né? Só, mas não vou fazer isso agora não. Aqui é aberto também. Muito bom. Dobramos a capacidade de banheiro. Eu nem fiz sala de recreação, não é verdade. Preciso fazer a sala de recreação. Aí desconstruiu aqui. Aqui vamos para um interrompedor de líquido. Virado para... Eita. Interrompedor de líquido. Virado para cá. Sensor de elemento no cano, vai aqui. Eu já tenho energia passando por aqui, então não vai ser problema. O cano vai passar por aqui e aqui vai automação. Deixa eu quebrar isso aqui para a água não
Vamos passar por enquanto. Preciso finalizar isso aqui antes da água começar a chegar aqui. Na verdade, aqui, né? Mais fácil. E eu mantenho ali fazendo o normal. Aí. Energia. Beleza. E agora vamos puxar o cano. Eu não posso ligar aqui direto, por quê? Porque se o sistema parar, não vai funcionar. Tá? Eu tenho que colocar essa água numa saída de líquido. Vou mandar ela lá para o reservatório de água poluída. Só vai só aumentar a quantidade para a gente. Eu vou ter que mudar isso aqui, tá? Porque. Aqui, ó. Até aqui. Água poluída vai sair aqui. A ponte. Tá, não importa se a água tá fria, se não tá, não tem problema. Elemento, água poluída. A água parece que nunca sai dessa altura aqui, né? Mas ela tá subindo assim. Quanto tempo esses geis ainda tem de atividade? Tem 27 ciclos, ixi, ainda falta muito ainda. Tá quase tudo pronto aqui na parte dos reservatórios. Aí a gente pode tirar essa água daqui já. E mandar para eles já. Aí a gente pode tirar esses reservatórios daqui. Chegou mais um dupe. Ah, não. Aí não, né? Não construtivo. Esse aqui tem menos 3 de força, tem 8 de aprendizado, não preciso mais. Rejeitar. Quero muita força de trabalho, tá? Então. Muitos dupes aí. Estão por vir ainda. Nesse save aqui. Tem 1 milhão de caloria. Cogumelo frito. Tá baixando? Não, não tá baixando o cogumelo. Acho que já parou de fazer pão apimentado porque acabou meu trigo das neves, né? Então vamos começar agora a fazer churrasco. Eu tenho 62 kg de pimenta coquinho. Bastante espaço aqui para plantar. Aqui em cima. Bastante espaço para fazer plantações de trigo das neves. Porque aqui a temperatura já está bem agradável, né? É, nem tanto, né? Mas temos muito hidrogênio para. E eu ainda não mudei a parte da energia aqui na base, né? Estou ainda usando esse gerador a carvão aqui, ó. Tem mais ovo de dreco? Talvez tenha. Tem mais dois. Incubar o mais rápido possível, tá? Vamos começar a acertar aqui essa parte. Esse cabo aqui, ele tá com 1.200 watts. Isso aqui, então, nem precisa estar tá ligado aqui. Se eu colocar 1.200, mais essa bomba aqui. Esse cano aqui já tá errado, né? Esse cano aqui já não precisa mais dele aqui. Tá só trazendo água quente pra cá. Olha lá. Só que agora tá 43 graus, né?
Já nasceu até um pacu tropical ali. Terminar aqui os canos, não. E terminar aqui. Não. Fazer essa ponte aqui para a gente poder liberar o sistema de filtragem dessa água aí. E descer também o cano para cá, para tirar esses reservatórios de água de dentro da base. Que no caso vai ser por aqui. E a ponte. Vou começar a centralizar a água. A parte boa disso aqui é que não pesa, né? Então não. Quer dizer, tem o peso, mas não tem como quebrar, né? Os blocos aqui. Se eu fosse armazenar essa quantidade de água nesse espaço aqui, esses blocos não iriam aguentar a pressão da água, tá? Já fica aí mais uma utilidade já pro. Aos pouquinhos a gente tá encontrando utilidade pro reservatório de líquidos, né? O de gás, infelizmente. Infelizmente o de gás não. É meio complicado ainda achar uma utilidade para ele. É, fora aquela que o pessoal tira germes, né? Mas, enfim. É, tá faltando traje já aqui, hein? Já está faltando traje. Quantos trajes a gente pode fazer? A quantidade de cobre que nós temos. Ixi, só mais um. Mais um ovo de drequinho. E já temos 1.350 quilos de plástico. Eu acho que aqui vai dar um erro aqui, né? Ou não, deixa eu ver. Não, não tá dando erro não, a água tá vindo pra cá mesmo. Não sei se quando terminar aqui, se vai dar um erro. Vamos descobrir agora. Porque eu não posso ter saída verde depois do filtro. É verdade. Por enquanto deixa essa água ali onde ela tá mesmo. Cancelar isso aqui. Depois eu faço isso aqui. Aqui, faz aqui. Vamos começar a puxar essa água aqui de vez. Ah, nem terminaram aqui. Vamos derreter esse gelo aqui. Aqui 2, 4, 6. Dois, quatro, seis, dois, quatro, seis, e aqui tem que ser essa altura aqui. Intercalar. Derreter esse gelo aqui todo para dentro da água mesmo. Muito bom. E não para de cair água aqui, né? Será que esse bloco aqui vai aguentar essa pressão? Se continuar subindo desse jeito, vai aguentar não. Ih, eu não puxei energia pra cá, caramba. Agora lascou porque. Acho que por aqui é mais perto, né? É, mas aí eles não alcançam. Vai ter que ser por aqui mesmo. Falta amálgama de ouro. Vamos lá, o propósito do episódio é fazer um reservatório de água.
Vamos fazer. Quer dizer, pelo menos iniciado. Beleza, construiu lá, ok. Agora eu preciso ir atrás de ferro e amálgama de ouro. Tanto de alga aqui. Se estivesse precisando, não teria encontrado isso. Pegou toda a amálgama daqui. Eu tinha um reservatório grande de amálgama de ouro. Onde que era? Posso pegar daqui, ó. Aqui, ó. É aqui. Mandar tudo pro chão. Assim é mais fácil. Eita. Três de altura eles alcançam ali, alcança. Detona tudo. Tem muito ainda, ouro e ferro pelo mapa. Mete bronca. E agora o ferro. Cadê? Tinha ferro aqui pertinho. Era aqui, né? Eu derrubei tudo. Mais ferro aqui. Tem pouco. Quero aqui, ó. Aqui eu não preciso de escada, aqui é mais fácil descer. Assim. Abre aqui e abre aqui. Tranquilão. Parada aqui minha produção. Bastante hidrogênio aqui em cima. Aumentar a minha quantidade de Ah, tá, isso aqui eu construí que eu queria puxar já a terra poluída. Ó, acabou a areia aqui, ó. Acabar a areia aqui é para a minha produção de oxigênio, tá? A temperatura que o oxigênio está vindo para cá? 30 graus já. Ué? Não aguentou o tranco não aqui, ó. Já começou já a esquentar. Já tá na hora de. Acho que no próximo episódio já tá na hora de puxar o sistema de ar-condicionado já. Poderíamos passar por aqui por dentro aqui o oxigênio, né? Mas é melhor ir lá e resfriar a base de uma vez. Aí vai sair mais um tubo aqui por cima. Quarto tubo. Tem mais ovo de Drácula? Energia tá ok. Temos aqui ainda 88 kg por bloco. Então tá dando conta aqui tranquilo essa parte aqui. Temos ainda 44 toneladas de carvão. Ah, eles não conseguem alcançar aqui. Que beleza. Mais fácil. Vamos. Tá pronto o reservatório. É só esperar derrubar as amálgamas de ouro. Onde tem mais? Deixa eu dar uma afastada no mapa aqui. Chegou mais um dupe. Tem mais um pouquinho aqui. Aqui não tem quase nada. Aqui tem mais um pouco. Mas é o suficiente, ó.
Não precisa de muito mais que isso, não, que eu também não vou fazer tanto ouro assim. O negócio é mais é o ferro mesmo, mas o ferro eu vou pegar direto do espaço. Olha o tanto de planta do frio aqui. Fazendo isso, quanto tempo que eu não vejo meu vulcão? Minha fissura de petróleo aqui, como é que tá? Tá tomando espaço aqui, ó. Falei que ia derreter primeiro o gelo poluído. Ou não? Falei que ia ser primeiro esse aqui, né? Não lembro. É, mas foi o gelo poluído primeiro que derreteu. E aí já tá derretendo aqui, ele vai tomando espaço, vai pegar tudo isso aqui, ó. Quanto mais tempo eu deixar ele aí, mais tempo ele vai se virando. Vai resfriando ali sozinho. Aí, começou a puxar. Vamos ver se vai funcionar tudo certinho. Apesar que ele não vai puxar água poluída ali, né? Ah, beleza, puxou. Muito bom. Nossa, já tirou tudo aqui, ó. O ferro. Lá. Falei. O que que eu fiz de errado aqui? Eu não desconstruí aqui? Ai, caramba, deixei a ponte. Porra. Desconstrói aqui, por favor. Não vai, vai zicar meu sistema. Já zicou, né? Vamos, meu povo. Tô comendo. Começou a baixar as calorias. É, o cogumelo já não tá mais dando conta. Então, com 16 duplicantes, já começou a faltar cogumelo. 20 toneladas de limo ainda. Tem muito limo. E ninguém veio quebrar. Veio agora. Aí, agora o sistema voltou. Vamos ver. Aí, agora sim. Agora tá certinho. Tá? Se você fizer uma saída de líquidos com um filtro inteligente, funciona perfeitamente, tá? Agora, se você colocar ligado em algum equipamento ou alguma coisa assim, se a água parar, você precisa de um sistema muito mais intrincado de automação para. Você precisa fazer redundâncias, tá? Para conferir toda hora o líquido. Aí, muito bom. A água tá vindo 19 graus. Só que aqui, eu vou começar a derrubar todo esse gelo aqui. E aí vai ajudar a diminuir a temperatura dessa água. Muito bom. Tem areia aqui muito fria também. E é isso aí. O que foi proposto no início do episódio, tá feito. Acho que isso aqui eu já posso desligar, não já? Essa bomba aqui. Já posso, já tá só gastando energia. Já tirou o cloro todo, já tá filtrado. Tá tudo filtradinho, tá tudo limpinho aqui embaixo. O removedor de carbono resolve o resto. Pronto, tá só gastando energia aí. Beleza. Vamos dar uma segurada em pegar novos duplicantes que a gente tá precisando conferir os cogumelos fritos. 120 mil calorias, vamos ver se vai dar conta. É que eu tenho que trocar alguns duplicantes da comida, né? Ó, o Hoff Gamer e o J. Pedro já podem ser mensageiro. Mensageiro e mensageiro. A Lígia já pode ser encanadora. E depois eu vou tirar dois duplicantes do. Que é a Camila e o. Quem é? Não lembro. Camila e o Tyron. Vão ser cadete, né? Temos 1,5 tonelada, 1.650 quilos de plástico. Filtro tá muito bem, obrigado. Aí já começou a pegar só a água fria agora, mandando para os reservatórios, vai muita água aí daqui. Não tem problema misturar, né? Porque a gente já sabe que. Ih, rapaz, aí você. Aí você arrumou pra cabeça, hein? Como é que você chegou aí e você não consegue escavar?
baixar aqui pra prioridade 8 pra ajudar ele ali, porque ali tá meio complicado o lugar que ele ficou, viu? Aí. Ó, lá vai de novo. Aí, ficou preso outra vez. Tá construindo isso aí, a escada, e eu coloquei prioridade 8. Ó, foram dormir. Negativo. Não vai morrer ninguém, não. Alerta vermelho. Vem construir a escada. Sai do alerta vermelho. Ah, você tá brincando. Tá bom. Beleza. Se vacila ali, ele morria, viu? Muito bom o puff ali, né? A bolha tá com o menor oxigênio poluído que tá saindo ali. Ok. E é isso aí. Vou finalizar o episódio por aqui. Já tá armazenando água. Toda aquela água fria que a gente tem, depois a gente faz um sistema aqui de saída dessa água, né? Passa um cano inteiro aqui por baixo aqui e pode utilizar essa água onde quiser na base. Ela tá fria, vai ter bastante água, e utilizando o cano por aqui por baixo de tudo, vai sair água da onde do que escolher aqui, né? Do que tiver prioridade vai soltar água. Beleza? É isso aí, e no próximo episódio a gente vê o que a gente apronta. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.